Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Collection, edição número 32, que é a Ferrari 625 F1 que Robert Manzon correu em 1954. Indo ao fascículo, no começo aqui falando da história desse piloto francês que correu por uma equipe francesa, né, uma equipe privada, né? A equipe Écurie Rosier, né, de Louis Rosier, né, o francês, às vezes ele abria vagas para outros pilotos correrem por sua equipe. No caso, o Robert Manzon foi um deles, né. Mais momentos aqui no Grande Prêmio de Bari de 1951, né. Vemos aqui Juan Manuel Fangio, Maurice Trintignant, né, Giuseppe Farina, né, e o Robert Manzon aqui no meio deles, né, numa foto de 51. Mais momentos aqui em 1954 em Nürburgring, né, o Manzon aqui, e à direita o Louis Rodier, né, o criador da equipe, né, também está indicado nesse fascículo aqui, né. Momentos de corrida também no Grande Prêmio de Albi 1953, vemos o Juan Manuel Fangio de BRM, né, seguido de Maurice Trintignant, né, aqui na frente o francês pilotando a Ferrari da edição, né. Mais fotos aqui, né, a Ferrari 375 Plus, né, com o Robert Manzon em pé ao lado do carro, e uma foto de evento de clássicos, né, que esses carros muitas vezes acabam participando também, né. Na parte do pôster, erroneamente o pôster colocou uma foto de uma Gordini, né, talvez querendo fazer alusão ao carro da edição, mas os editores se enganaram e colocaram a foto de um Gordini do GP da França de 54, né. Aqui falando sobre a equipe, né, a equipe francesa com o carro Ferrari, né, no caso só foi naquele ano de 54 que eles correram, né, a Écurie Rodier, né. E falando sobre a carreira de Robert Manzon até 1957, quando ele se aposentou, né, ele estreou no Grande Prêmio de Mônaco de 1950 com um Gordini. Ao todo foram 28 participações, nenhuma vitória, nenhuma pole, nenhuma volta mais rápida, né, quilômetros na liderança também não teve, mas ele teve duas vezes no pódio, né. E na sua carreira ele somou 16 pontos, né? Conseguiu deixar a sua marca num esporte dificílimo, ainda mais nos anos 50, né? Aqui no Grande Prêmio da França de 1950, né? No caso, falando sobre Louis Rodier, né? Pilotando um Chararuro Boji. Deve ser o outro piloto que aparece na foto aqui, né? Esse aqui é o Louis Rogier, né? Um conterrâneo do Robert Manzon, né? Que morreu em consequências de um acidente ao final da temporada de 1957, né? Vendo o carro aqui, né? O carro do Rogier no Grande Prêmio da França, né? Mostrando detalhes, né, tanque de combustível, a parte da injeção do carro, o chassi, né, a motorização e a suspensão, são os pontos que a revista indicou. E na parte técnica, né, falando que era um motor frontal de 4 cilindros, né, em linha, né, com 2.498 centímetros cúbicos, né,
que tinha 154 kW, né, 210 PS a 7.000 RPM, o que dava 84 PS por litro. Um duplo comando de válvulas, né, duas válvulas por cilindro, carburadores Weber, né, dois carburadores. O que mais que está falando aqui? Câmbio de quatro marchas, né? 180 litros de tanque de combustível, 600 kg de peso, que levavam a 270 km/h de velocidade máxima, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Collection será a Ferrari 312B que Jack Hicks correu no Mundial de 1970. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, agora uma Ferrari com as cores nacionais da França, já que o Louis Rodier era francês, né? E ele, como uma equipe privada, acabava correndo com as cores do seu país natal, né? Esse carro aqui é do seu do outro piloto, né? Do no caso do Robert Manzon, né? Disputou o Grande Prêmio da França de 54 com esse modelo, né? E ela está muito bem representada, né? A parte do painel, né? As pedaleiras, a alavanca de câmbio, está tudo colocado aqui da maneira correta, como que a miniatura pede, né? Um fato interessante sobre o Robert Manzon. Em 19 de janeiro de 2015, aos 97 anos, ele faleceu, né? E com isso também foi-se o último sobrevivente do primeiro campeonato de Fórmula 1 de 1950, né? Até então todos os outros já, ou por acidente ou por idade, já tinham morrido. Então o Robert Manzon, ele foi o último remanescente dessa era clássica, né, por assim dizer, da Fórmula 1, né, conseguiu sobreviver às corridas e teve uma vida longeva, né. A miniatura está muito bonita mesmo, né, está bem bacana, é legal também sair um pouco das cores tradicionais da Ferrari, né, que é o vermelho, e ter as equipes privadas, então isso deixa a coleção bem mais variada nesse ponto, né. Do mais, as rodas, os raios dela estão bem feitos, né? Ficariam melhores se fossem photo etched, mas a gente sabe que o custo não permite isso. Mas os cromados estão perfeitos, né? Então isso aí já compensa bastante, então. Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.